Oi, tudo bem? Tô aqui continuando aquele especial de Natal com os vídeos temáticos, não é mesmo? Que você já tá acompanhando, não tá? Se você perdeu algum, ó, não se esquece, você entra no canal, tem todos os vídeos ali. E hoje eu fiz um especial mesa decorada de Natal rosa. Rosa? Rosa. Na cor rosa, porque, né? Eu vou falar de novo que é a minha cor favorita, você que já me conhece, já me acompanha, sabe. E aí, claro, eu fiz uma montagem de uma mesa linda para o Natal, rosa, cor de rosa, rosa, pink, ó. Tá vendo ali, ó? Já vou mostrar tudinho para vocês, certeza que vocês vão adorar. Não se esquece de se inscrever, hein? Bora pro vídeo. Bom, olha só. Eu fiz uma composição rosa, né, dessa mesa posta. Usando um jogo de pratos que eu tenho, que são esses rosa de bolinha branca, tá? Que é um jogo. E usei os pratinhos de sobremesa, ou pratinho de salada, pratinho de pão, de um outro jogo que também tem rosa, mas é uma outra estampa, para compor, que eu achei que ficou super legal. Usei um suplá dourado, tá? Um guardanapo pink. Poderia ter sido também um guardanapo branco, mas eu achei que o pink deu um destaque bem legal na composição. Coloquei esses talheres são novos, eu adquiri há pouquíssimo tempo através do site West Wing, mas você encontra também nos sites de produtos da China, que na verdade eles são chineses, tá? Esses talheres. E aí, olha, as taças. Eu inventei aqui, ó, esse enfeitezinho no centro, coloquei umas velazinhas de LED, porque acho que no Natal tem que ter uma iluminação, uma vela ou algo parecido com isso. E compus do meu jeito, tá? Eu fui criando, fui colocando. Eu acho assim que você pode pegar os seus enfeites, de Natal, porque a gente sempre tem um pouquinho de enfeite de Natal que a gente não tá usando no momento e criar. O que que você achou? Eu gostei muito, achei que ficou super legal, tá bom? Que bom que você veio assistir, espero que você tenha se inspirado. Desejo que Deus te abençoe muito, muito mesmo. E aquele beijo, mais do que nunca, rosa. Beijo, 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 rosa.